Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included, nosso desafio do 100k. E rolou a live aí, né? O último episódio aí foi da live, né? Foi feita muita coisa, né? Consegui aí, pelo menos, já dar uma decoradinha aqui na parte central da base, já construí algumas camas de plástico aí. Essa parte já ficou toda já encomendada, já fiz uma mini hubzinha aqui de divertimento, né, para eles desestressar, né, para eles consumir aí um pouco mais de energia na base, porque a gente tá começando a acumular bastante. Eu tô com 210 kg de hidrogênio por bloco aqui. Passaram-se alguns ciclos, porque eu deixei eles escavando, né, então a gente vai escavar esse mapa inteiro, né, esse é um dos objetivos, vai ser escavado esse mapa inteiro e aqui essa parte aqui já foi escavada, o restante eles vão escavando aos poucos. O que eu vou fazer? Conforme eu for escavando, inclusive tem um vulcão de ferro aqui. Conforme eu for escavando, eu vou ir abrindo as estruturas e vou ir isolando elas. E vou ir isolando elas já para utilização. Então, por exemplo, eu tenho esse vulcão aqui. E aí, o que eu quero fazer com esse vulcão? Eu quero transferir, deixa eu ver quanto ele falta. Próxima atividade, 33 ciclos. Eu vou pegar e vou mexer com ele hoje aqui nesse episódio. Provavelmente com ele e com esse aqui. Esse aqui já tá quase pronto já. Tá quase no esquema. Então o que eu quero fazer com ele? Eu quero transferir a temperatura dele, né? E transformar a temperatura dele em energia, né? Que vai direto pra minha linha principal de energia. Então, eu não vou usar ele para aquecer aqui em volta, porque não tem necessidade. Isso aí vai ir acontecendo aos poucos, de qualquer maneira. Tá? Então, o primeiro passo aqui é isolar em volta dele. Como eu não tenho diamante, esse mapa não tem diamante, pelo que eu percebi. Não tem mesmo, né? Não tem. Só tem petróleo congelado e o restante, os materiais que tem disponíveis mesmo no jogo vanilla, né? Só que menos o diamante. Não tem nenhum geodo de diamante, pelo menos não encontrei nenhum até agora. Eu acho que diamante no jogo vanilla somente no espaço, né? Não tem jeito, a única maneira mesmo é no espaço. Esse aqui falta quanto para voltar? Falta 26. Ele tá ativo, na verdade, esse grande aqui, né? Ele tá ativo. Então começar a isolar essas fumarolas, tem uma de cloro aqui, ó. Acho que eu já vou isolar ela agora, para ela não ficar soltando cloro aqui em volta. Eu vou colocar blocos adiabáticos aqui em volta dela, depois eu libero ela para utilização. O certo mesmo era eu tirar esse material daqui de cima, né? O mais correto é tirar esse material daqui de cima. Um bloco aqui. Vou pôr um de cada lado para ser mais rápido. Pensador. Beleza. Vamos ver o que tem de bom pra gente aqui na impressora. Vou começar a pegar vários duplicantes agora. Então, mesmo que não seja muito bom, eu vou pegar, por exemplo, aqui o Ariel. Deixa eu ver aqui qual é a lista. Antes que eu... Gabriel, Jana, já temos Ieda. Opa, o Alexandre não tá na base, mano. O Alexandre não tá na base, pô. André Ramírez, mano. Como assim? Os dois eu pego esse pássaro da... Pera aí. What? Mais 6 de força? Caramba. Nunca vi assim. Primeira vez que eu vejo desse jeito. E agora? Escavação e medicamento. Acho que eu prefiro esse aqui. Vai ser o Alexandre. Alexandre Snow. Bem-vindo, mano. Obrigado por apoiar o canal, Alexandre. Um abraço pro seu neto. Vamos lá, suprir. Beleza. Pode vestir traje? Pode. Quem pode vestir traje vai ajudar na escavação. E aqui também pode vestir traje vai ajudar na escavação. Avião. Tumbo. Também vai ajudar na escavação. Mais um ponto aqui. E Renato também vai ajudar na escavação. Agora estão cheios de moral, né? Agora todo mundo pode escavar. tudo. E já tá. Muito importante fazer isso. Acelera muito o processo quando você coloca todos os duplicantes para escavar todos os materiais, que aí também eles não ficam presos. Cadê? Aqui, né? Tem que fazer também. Aqui. É que eles chegam aqui. Não precisa chegar. Pensador aqui para cada lado. Tô colocando o bloquinho do lado, que aí depois eu consigo destruir o bloco e o material só cai. Precisa de mais trajes, né? Agora. Vou aumentar aqui esse... Quatro. 9, 10. 10 tá bom. Acho que mais que isso, duas bombas só não aguentam. E também eu vou parar de gastar a alga, né, e começar a usar o oxigênio que eu tenho parado aqui dentro. Inclusive eu tenho que fazer essa parte aqui antes que eu esqueça. Fazer esse airlock aqui para poder entrar por esse lado. Eu tô entrando por aqui, os duplicantes estão estourando os tímpanos. Aqui eu tenho que mexer também. Fechar aqui. Consigo entrar por aqui, né? Em vez de entrar por baixo. Por enquanto eu não preciso entrar mais aqui, então eu só vou isolar. E aí eu consigo tirar esse oxigênio daqui de dentro. Entrando por aqui, ó. Já. Já não. Focos aqui. Começa a bombear esse oxigênio já já para fora. Tá limpada aqui logo. E rapidinho eles limpam. Coletar somente tudo. Prioridade 10. Pia. Dá um K10 aqui. Pimba. Vai lá, meu povo. Rapidinho eles limpam isso aqui. Apesar que tem bastante coisa aqui, né? Mas eles, é uma tonelada por puxada, então é muito rápido. Eles conseguem limpar aqui, assim, pertinho, assim. Cada pegada deles aí, pega... Tem que tá pegando 2 toneladas quase. Muita coisa. Foi muito rápido. E pronto. Construir isso aqui. Isolar e depois eu mexo com isso aqui mais pra frente. Por enquanto... Só isolar mesmo. Alcançam aqui, alcançam aqui, alcançam aqui. Bom, aqui de ferro também, antes que eu esqueça. Lá em cima já devem ter... Tá quase. Beleza, eu preciso abrir 3 espaços aqui. Mais um pra cima. Passo o airlock aqui e aqui. É, pode ser. E aqui. E aqui. Passar pra lá. E aí eu consigo fechar esses blocos e isolar, né? Deleto esse oxigênio. Apesar que tem muito, né? Deletar 300 kg de oxigênio assim é passado, mas... O que? Vindo já. Tá, vamos limpar aqui que eu vou mexer nisso aqui. Esses dias atrás no grupo do WhatsApp, o Pedro me lembrou. Um tema antigo que eu usava para transferir a temperatura usando o vapor. Talvez eu use ele aqui, mas não, vou ter que usar diferente porque lá era especificamente para cozinhar petróleo. É verdade, era pra cozinhar petróleo. Apesar que tem petróleo aqui perto aqui, né? Tem um... Aqui não gera quase nada, mano, também. Isso aqui é uma sacanagem, isso aqui. Pelo menos agora ele já não congela mais, né? Já tá produzindo ali sem parar. Uma água aqui que ia tá aqui. Ela vai aquecer e vai evaporar. Ela pode me prejudicar? Acho que não, porque tem petróleo aqui, ó. Então é só deixar ela aí aquecendo aí que ela não vai me atrapalhar. Do jeito que tá aí, não me atrapalha, não. Ó, já limparam tudo. Dando gás errado aqui, porque eles estão entrando aqui sem traje, né? Como aqui já tá fechado, eu já posso fechar aqui também. E aí os duplicantes agora vão ter acesso por aqui. Então aqui é 3 de altura aqui. Aí 2 aqui, né? 2 aqui. Prioridade 9 aqui. Como é que tá a atualização desses? É, não tá atualizando não. Ah, tá sim. Uma atualizada aqui. Tá atualizando sim. Tem um vulcão aqui. Eu vou potenciar aqui o sistema. Eu quero usar pouco espaço. Tava pensando... É que o maior problema... desse esquema aqui tá no vanilla é que a única maneira de eu conseguir tirar o material quente que vai acumular aqui dentro seria com não vai dar certo, porque eu preciso, de qualquer maneira eu preciso tirar esse material quente aqui dentro. Acho que eu vou fazer igual eu fiz na base das criações mesmo, fazer um sistema para cada vulcão só para tirar a energia. Vou criar um reservatório aqui dentro. É a melhor opção. Eu acho que é a melhor opção. Aí o autocoletor já pega direto daqui. Eu ponho o coletor no máximo de distância possível. Então tá, vamos lá. Blocos adiabáticos de obsidiana ou de cerâmica, mas eu fiz pouca cerâmica, depois eu vou fazer mais. No intervalo desse episódio pro próximo eu vou botar para fazer cerâmica, para eu utilizar melhor a cerâmica. Eu preciso de autocoletor. E aço, eu tenho quanto de aço? 1.700 kg. Vai ficar preferência na distância máxima que ele consiga pegar ali a rocha, mais ou menos aqui. Colocar ele chão, pode ser. Aí eu vou dar um espaço, porque o material que vai ser pego aqui, talvez é interessante trabalhar com duas turbinas, né? Se eu usar a obsidiana aqui não tem problema, ela não vai derreter. Mas eu vou precisar jogar o líquido aqui para baixo de volta. Então deixa eu medir aqui a área para duas turbinas. Beleza, deu certinho aqui. Então o material quente vai cair aqui, o autocoletor vai pegar e vai jogar para cá. Esse bloco aqui. Essa área aqui. É aqui. Enquanto a gente põe o fio aqui, não preciso resfriar a turbina, né? Pelo menos por enquanto eu não vou precisar resfriar a turbina, então tranquilo, eu vou transformar esse calor, vai sair daqui em energia. Então aqui eu não preciso mexer em mais nada. Tanto aqui tá perfeito. Carregador de transporte. Vai ficar girando esse material quente aqui dentro. Então ele entrega aqui. Vou fazer esses três agora. Eu preciso pensar bem porque eu tenho que dar um retorno, né? Material quente por aqui. Passa por aqui. fazer só o círculo mesmo. Se eu colocar exatamente aqui, fica ruim de pôr a ponte, né? Então eu vou tirar ele daqui e vou pôr um bloco pro lado. Aí eu consigo pôr a ponte. Ele vai conseguir liberar material quente quando... É isso mesmo. Vou pôr um bloco pro lado. Vou ele aqui, ó. Aí eu consigo aumentar esse loop aqui. O maior problema de eu fazer isso aqui, como eu vou retirar o material, né? Acho que eu vou passar ele um pra lá de novo. É assim, ó. É assim. Tem que tirar as escadas daqui. Completamente. É que pingue a água o mais perto possível do vulcão. Então aqui seria o local ideal para pingar essa água. Eu quero baixar a temperatura próximo ao magma e eu tenho que colocar uma quantidade de água aqui dentro que... O ideal era pingar aqui, né, em cima do vulcão, mas eu vou pingar aqui só para diminuir o espaço mesmo. Cobre. Do dia. Ferro, vai. 400 kg de ferro. É isso. Energia eu vou trazer pra cá, pra dentro. Cabos condutivos. Passar ela por aqui. E aqui eu vou ter o filtro. Esse aqui sai. Acho que é isso. Peraí que eu tenho que ter um espaço pro filtro. Não é assim. E aí vai ter um sensor térmico aqui. Interrompedor aqui. Vai puxar para fora esse material quando ele chegar numa temperatura. Assim. Já ficou energizado. Colocar esse... Eu acho que, por enquanto, o ideal mesmo era eu pôr uma... Posso bombear tudo que tá aqui dentro, né? Colocar uma bomba aqui de gás para fazer esse bombeamento aqui, deixar no vácuo. Vamos ligar ela aqui também. Ligado pro lado de fora. Pronto. Como é que tá o geyser lá em cima? Fechado, tá tudo ok. Ficou água aqui. Eu tenho que... Quanto ele falta para ele voltar? Ele já tá ativo, já deixou secar essa água. Essa água me atrapalha. Eu preciso colocar mais um gás aqui. Tenho dióxido de carbono só aqui. Eu preciso jogar... Eu tenho alguma coisa disponível para pôr aqui? Hidrogênio, será? Tem uma entrega. Não, mano. Seca aqui, ó. Tela. Tela. É água comum? É água comum. Tem que secar. Ela vai travar todo o processo aqui. Eu preciso de um pouco de hidrogênio. Vai esse tubo aqui. Garoto. Chega. E aí se eu jogar hidrogênio aqui, eu fecho aqui o esqueminha aqui e nunca mais eu vou ter problema com saída de água. Deixa eu até já fazer aqui a... A bomba não existe mais, ela não precisa mais trabalhar. É, esse geyser foi guerreiro, viu? Esse geyserzinho aqui foi guerreiro. Quanto falta pra esse bicho voltar? Dormente volta em 28 ciclos, beleza. Tempo mais que suficiente pra fazer tudo que tem que fazer aqui dentro. Vou apagar esse trilho aqui. Faltou... O que que faltou? Não faltou nada, né? Porque a única saída que vai ter de trilho vai soltar o material pra fora. E agora onde que eu vou jogar esse material? Não posso jogar muito aqui perto, não. Aqui, ó. Antes virem pegar. Então eu já vou puxar um... 2 blocos pra cá. 4, na verdade. Isso aqui... Nunca que isso aqui vai trabalhar com mais do que... 1K. Aço. Pra garantir. É assim. Tá no alerta amarelo. Ops. Hidrogênio 10. Vai, Alexandre, faz a boa. Ele traz um botijão de 10 quilos, né? Vai, Alexandre. Ih, o Alexandre acabou de chegar, mano. Alerdão. Dele. Ele nem chegou no tubo. Eita, pegou 46 kg. Olha a velocidade do Alexandre. Ok. Ok, beleza. O resto tá tudo ok. Só o Alexandre mesmo que tá engolando por aí. Ele vai acabar entrando no tempo dele de descanso e vai... Alexandre, vai, corre. Consegue? Aí, mano, você é o cara. Como é que ficou? Tá perfeito, aqui já tá ótimo. Agora vamos só fazer uma automaçãozinha aqui para isso aqui não ficar ligado para sempre. Uma porta filtro. Contrário, claro. Sim. Pode ser de... Aqui pode ser de chumbo, não tem problema. Sensor hídrico. Pode ser de chumbo. Também aqui pode ser chumbo. Aqui. Ô, louco, pera aí. Não. Caramba. Deletou o dióxido de carbono. Eu tenho? Tenho. Pô, nunca vi isso acontecer. Era pro dióxido de carbono ter ficado embaixo. Também que é o chumbo que tá vindo trazer. Chumbo. Aí, boa. Certo? 2 quilos, 25 quilos. Perfeito. Tá feito aqui. Aqui a gente vai trabalhar acima de 10 quilos. Ele liga. Só que aí esse sensor aqui demora 200 segundos para ativar quando ele fica acima de 10 kg, para dar tempo do líquido acumular aqui dentro e depois a bomba liga. E aí ela só desliga quando ficar abaixo de 10 kg. Perfeito. Aqui pode desmontar. Eu acredito que eu já posso isolar essa parte aqui. Ver se ficou certinho. Ficou certinho. Voltando para o vulcão, esta bomba era para estar ligada já? Não, né? Trabalhar nela aqui com... é no chumbo. Chumbo não, mano. Fiquei morrendo de fome. Quem é? É o Alexandre. Ele não consegue chegar a tempo nos lugares. E quem mais? Dá pra entrar? Pacu, hein? Eu tenho onde pôr eles agora? Pior que tenho. Tem o meu reservatório ali de pacu. Eu vou pegar os pacu. É, vamos tentar forçar eles pra cá. Dá de 10. Cai aí, pacu. Vocês não fizeram exatamente o bloco que precisava ser feito, olha isso. Quem é que tá responsável? Não é o Alexandre não, né? Meu Deus, é o Alexandre. E caiu mais um pacu. Bom. Só precisa de um lá dentro. Vai ter muito espaço lá dentro lá pra se divertir. Mano, o Alexandre tá demais. Vou pegar os trajes. Colocar mais oxigênio. Olha ele chegando. Tem que proibir ele de sair. Tem que proibir os novos duplicantes de sair. Acabou. O Alexandre não sai mais não. Enquanto ele não puder vestir traje, ele não sai mais. Ele vai atrasar todo o processo. E um pacu deu pra salvar. Tá morrendo. Lá um pacu deu pra salvar. A comidinha pra ele. Cadê o alimentador de... posso pôr assim, ó. Funciona assim. Se a gente conseguir alcançar lá, funciona. Tá, isso aqui. Pronto. Faltou o cabo de automação aqui de ferro. Tá tudo ligado, já tá tudo ok. Eu coloquei... isso pra cá. Coloca uma saída de transporte aqui. Faltou finalizar aqui com uma ponte, né? Não tô tirando da prioridade 10, mas não tem problema. E a gente faz isso para fechar o ciclo. A prioridade vai ser sempre do... tá errado. Tá ao contrário. Se tiver espaço, ele joga pra frente. Se não tiver, ele deixa girando. Me enrolei, acho que eu fiz besteira aqui. É, ele vai jogar sempre pra esse daqui, que é a saída branca. E aí a próxima é a da ponte. Então não pode estar fora daqui. Acho que é isso mesmo, pô. Mandar jogar tudo aqui, jogar lá pra fora. Ele vai se comportar. Lá pra fora. criatura estiver abaixo de 200. Na verdade, 130, né? É quando a turbina vai parar, mais ou menos. Ela não vai estar ligada em automação nenhuma. Vão ser duas turbinas deletando calor, então elas vão conseguir dar conta de um vulcão pequeno. Com certeza elas vão conseguir. E agora eu só preciso fechar e jogar líquido aqui dentro. Lá, fecha aqui o bloco, mas agora prioridade 9, não precisa ser 10 não. Não construir mais nada aqui dentro, acho que já tá certo. Fechando aqui. Eu ligo isso aqui para ficar no vácuo. Como é que tá aqui? Tá ótimo. Onde hidrogênio continua por causa dali. E agora eu preciso trazer água para cá. Meu cano de água. Posso roubar água a qualquer momento desse sistema aqui, ó. Então... tanto faz eu usar... ah, não, deixa isso aqui, que isso aqui tá vindo água daquela fumarola ali que eu não tô usando ela. Oh, caramba. E volta. Trazer uma ponte pra cá. Prioridade. Não precisa de prioridade nenhuma, só preciso fazer isso aqui. Aí eu removo essa ponte quando chegar na quantidade de água que eu quero. Quanto de água eu vou querer aqui dentro? Eu tenho aqui... uma conta rápida aqui, eu tenho 30 células aqui dentro. Posso colocar, se eu não me engano, é no máximo 150 quilos por bloco. Tem que colocar 150, então é 150 vezes 30. É, vai dar 4,5. Eu posso colocar 4 toneladas e meia, mas para garantir eu vou colocar só 4 toneladas. Como tem 10 blocos, quando tiver 400 kg por bloco aqui embaixo eu paro para garantir. Quando tiver 400 kg aqui. E água por bloco eu paro. Eles constroem rápido. Vamos lá. O sistema aqui tá pronto. Ele só não tá full ainda, né? Pronto porque a turbina aqui, elas estão aquecendo, né? Elas vão gerar um calor aí que vai aquecer aqui essa área, mas elas não vão conseguir vencer porque tá muito frio em volta. Pelo menos por enquanto elas não vão conseguir vencer. Tá tranquilo. Vai aqui. Feito. Já começa a puxar essa água para cá. Fez gelo, mas já derreteu. Turbina doidona. Tá maluca? Não tem nem como ela começar a trabalhar aí. Não faz sentido nenhum ela tá se mexendo. Tá no vácuo aqui dentro, então tá tudo certo. Essa bomba aqui agora eu desligo, né? Ela vai puxar o vapor pra fora. E aqui a gente tem um mini gerador, a magma. Esse aqui está 100% garantido, como eu não preciso resfriar as turbinas, ele está garantidaço. Está chegando em 100 kg aqui, é só aguardar chegar em 400 kg eu paro. Se precisar depois eu jogo mais água, mas provavelmente não vai precisar. Para agilizar o processo poderia ter colocado uma ponte aqui, né? Eu canso de falar para não fazer divisão assim, para sempre usar a ponte de prioridade. Acabei não fazendo. É uma aqui. Uma aqui. Ao chão. certo? Agora a água vem direto para cá, a 25 graus. Fazer nenhum tipo de automação, que eu acho que não vai precisar, como são duas turbinas puxando vapor. Acho que vai funcionar de boa. Ó, 200 kg já, bloco. Tô na metade já. Dá uma olhada aqui. Tá perfeito essa parte aqui. Aqui ia derreter, ainda bem que eu... Nossa, aqui ia acabar derretendo. Beleza, aqui eu já posso escavar já, tirar essa parte de baixo, tirar essa água que acumulou aqui. Ok, primeiro vulcão tá pronto. Se vê no próximo episódio. Enquanto isso, enquanto vai um episódio e outro, eu continuo escavando, né? Pode ver que ainda tem... Aí, ó, ainda tem essa área aqui. Tem mais... Eita, mais um vulcão de ferro agora que eu vi. Agora eu vou ter muito ferro. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.